minha amizade com Deus de Conceição é espiritual. Apesar da gente, que a gente daqui de carona, aqui é como se fosse um carro o nosso corpo. Nós não somos o corpo, eu caio no lado tipo camarão mexerinho. Nós somos espíritos, né, nesse processo, nesse momento, pegando a carona nesse corpo. Então, esse ser divino, maravilhoso, que contribui muito, contribuiu e contribui com a evolução da raça humana, continua presente. E nada mais justo do que a gente fazer nesse momento, nessa situação, nesse momento agora. Então, eu sou muito agradecido e a todos vocês também que vieram somar. E como disse o mestre, num momento como esse as pessoas são selecionadas para participar. Né? Então, não importa a quantidade, mas a qualidade, a sintonia, a vibração energética. Né? Porque a gente, todo mundo está todo conectado, mas nem todos estão sintonizados. Então nós aqui nos sintonizamos nessa viagem, nesse momento de acolhimento, de aprendizado. Né? E isso é a revolução. Acho que a gente fica pensando muito em revolução de fora para dentro. Né? Todos nós queremos melhoras no mundo todo, a gente está vendo situações catastróficas. Então, nós todos somos privilegiados diante de tanta situação agressiva no mundo. Nós estamos gozando desse espaço. E cada um, além daqui, tem outros espaços, outros momentos maravilhosos na vida. Então a gente não tem do que reclamar, é chegar cada vez em casa, aprender a agradecer sempre. A oração nossa é sempre agradecer. Então, abundância de energia positiva. E isso vai para o universo, essa coisa que a gente está vivendo aqui vai para o universo. E o universo vai transmutando e trazendo mais. Eu acredito, estava dizendo no encontro que eu participei, eu acredito ainda na raça humana. Eu acho que toda vez a história tem assim, aquela coisa de a gente chegar num extremo ao outro. A gente está chegando num fim de um extremo para voltar para um momento mais equilibrado. Eu acredito nisso. Então a gente como raça humana, comecemos então uma revolução, aquela que é a única que nós podemos fazer, que é essa revolução interior. Deixar os governos, tudo bem, a gente tem que lutar e fazer, mas a revolução começa dentro da gente. E aí a gente tem que olhar se a gente está fazendo essa revolução para mudar o mundo. Se a gente não estiver fazendo essa revolução, a gente está dando um golpe em círculo. Não começando. Fazer a revolução de fora, mas primeiro é de dentro. Sem a de dentro não vai acontecer nada.